Jingle bells swing and jingle bells ring. Meus amores, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje é um faça você mesmo, super fácil e daquele jeito, né? Bem baratinho. Gente, eu fiz esse vídeo aqui numa área comum do meu condomínio, porque eu quis aproveitar uma área que ninguém usava, né? Ela tava ali abandonada e eu achei que ficou muito bom, porque essa era uma área esquecida e na época agora de Natal ninguém mesmo que lembrava, né? Então, gente, vocês podem pegar essas ideias, essas coisas que eu fiz aqui mesmo e podem colocar na sala de vocês, na varanda. Não precisa deixar assim tão escondidinho, né? Eu não vou ficar olhando, supervisionando. É uma decoração que eu fiz aqui pro condomínio. Então todo mundo vai poder olhar, vai poder pegar, vai poder tirar foto se quiser. Então eu deixei mesmo bem assim, bem livre. Eu não fiz nesse ano decoração em casa mesmo. Então eu preferi fazer lá fora. E pronto, deixar pra todo mundo ficar olhando, sabe? Esse ano eu quis fazer assim. Mas vocês podem usar a criatividade de vocês e pegar essa ideia e fazer para qualquer área da casa de vocês. E se você for curioso para assistir esse vídeo, vem comigo! Eu saí reciclando aqui, eu tinha em casa mesmo, então eu peguei essa caixa aqui que era de um ar-condicionado e tava guardada aqui, não sei nem porquê. Então eu tive a ideia de pegar essa caixa de ar-condicionado e fazer tipo uma portinha, sabe? Aí eu cortei aqui, ó, marquei com a tesoura mesmo e fiz esse corte. Eu fiz uma abertura para ficar parecendo uma portinha. E se você for criança, não tente fazer isso sozinho em casa, porque você pode se machucar. Eu tentei usar aqui também o estilete, sabe? Mas é bem perigoso. Então, só use se você tiver habilidade, se você se sentir seguro, porque pode fazer um corte feio. A minha ideia inicial era fazer tipo uma lareira, sabe? Mas depois eu quis fazer uma chaminé que juntar tudo. E aí, gente, eu peguei uma caixa que eu tinha aqui em casa também, que tava aqui perdida, né? E coloquei aqui em cima, ó. Deixei assim, ficou com esse formato, parecendo uma casinha, uma coisinha bem fofa. Agora é a parte mais interessante, vocês vão poder pegar essas folhas que vocês não usam mais, de xerox, de faculdade, de escola, atividade, e aí vão poder reciclar. É bom que não tenha linhas, sabe? Não vale ser folha de caderno, porque senão vai bagunçar um pouquinho a estrutura aqui pra ficar bonito, né? Tem que ficar bonito também. Então você vai pegar a parte que tá branquinha e vai deixar aparecendo, e a parte que tem letrinhas você vai colocar pra trás. Que aí você vai reciclar, você vai usar o seu papel e tudo vai ficar bonito. Eu não colei na parte de trás não, porque eu tava com preguiça, né? Eu vou confessar aqui pra vocês. Mas vocês podem colocar na caixa toda. Aí eu peguei um papel camurça, cortei do tamanho 6x12 os primeiros quadradinhos, né? Porque o restante eu me baseei por esses, mas eu não cortei certinho. Não precisa cortar certinho, deixa irregular mesmo essa outra parte, porque fica bem bonito. Aí agora é só ter calma, paciência e ir colando de um por um, deixando uma medida de um espaço de um dedo, tanto em cima quanto do lado. Eu
demorei um pouquinho pra fazer porque eu tava fazendo sozinha, mas vocês podem pedir a ajuda das amigas, da mãe, do pai, de todo mundo de casa, porque vale a pena ficar bem bonito no final. E aí, gente, depois de tudo isso, de toda dessa colagem, é só vocês usarem os enfeites que vocês tiverem em casa. Não precisa sair comprando enfeite, entendeu? Vocês podem usar os enfeites do Natal passado que vocês já têm em casa, que não serve mais para colocar na árvore. E aí, gente, é só usar a criatividade de vocês. E esse é o resultado final. Ficou bem bonito. Todo mundo que entra aqui no bloco fica olhando, fica achando diferente, né? E criativo. Todo mundo elogia. Então é muito legal, gente. Então vale a pena fazer na casa de vocês. Então é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de curtir, de se inscrever no canal. E até os próximos vídeos. Beijinhos! On a cold winter's night that was so